No Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, o SENAI de Mato Grosso, 479 pessoas com deficiência fizeram no primeiro semestre deste ano cursos técnicos de nível médio. Os cursos fazem parte do Programa Nacional de Capacitação Técnica, desenvolvido em parceria com a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Eu vou conversar agora com uma das alunas, Fabiola de Macedo, que vai contar para a gente como foi a experiência. Fabiola, obrigado pela participação. Como é que você, por que é que você decidiu entrar neste programa? Eu escolhi o SENAI por ser uma escola de grande nome, né, uma instituição de ensino bem capacitada. E assim, o primeiro curso que eu fiz no SENAI abriu as portas para o mercado de trabalho, que foi o pré-emprego. Daí então eu continuei e estou até hoje fazendo o tecnólogo em agroindústria e pretendo atuar na área. O que é exatamente esse curso de tecnólogo de agroindústria? Tecnólogo em agroindústria é um curso que voltado pro agronegócio, né? Do setor comercial na área de alimentos, que abrange toda essa área de alimentos, onde a gente pode atuar. Por que é que você escolheu esse curso? Quer dizer, você trabalha com isso? Eu pretendo atuar na área, não trabalho ainda, mas eu pretendo enquadrar no mercado de trabalho, voltado para o setor de agroindústria. Mas por que é que você escolheu esse curso? Quer dizer, o que é que te atraiu em fazer para fazer um curso de técnico em agronegócio? O nosso campo aqui no estado é onde abrange bastante esse setor. É um mercado bem amplo para nós, aí eu escolhi essa área devido a esse motivo. E, Fabiola, como é que foram as aulas? Que tipo de informação você recebeu? O que é que você aprendeu no curso? Nós aprendemos muitas coisas, enriqueceu no meu conhecimento na área, como trabalhar, né, no mercado de trabalho, né, tá voltado nesse curso que eu faço. Assim, trouxe bastante conhecimento. Você me disse que já fez um curso, está fazendo outro agora. Na sua opinião, esses cursos, eles contribuem, eles ajudam na sua carreira, na sua vida profissional? Ajudam, sim, bastante. São com eles que eu adquiro conhecimento e com eles que eu vou atuar, né, na área que eu escolhi. Fabíola, obrigado pela sua participação. Os cursos são de graça e os estudantes recebem alimentação, material didático e ajuda de custo para transporte. Os interessados podem se inscrever nos Centros de Referência de Assistência Social, os CRAS, também nas Secretarias Municipais de Direitos Humanos ou nas agências do Sistema Nacional de Emprego, o SINE.